Vai começar já? Começar? Tudo certo. Como tinha que ser, né? Você imagina. Ah, esse aqui quase sempre, João. Deixa aqui. Se você quiser esquecer, aí também esquece. Ah, você tem Tim Maia aí, tem? Tim Maia tem. Bota uma música de fundo aí. Hã? Tem só umas duas do Tim Maia. Não. Problema não. O Tim Maia ele tinha um asilo pra velho e um orfanato pra criança. Depois que ele morreu, foi altos atores que assumiram, sabe? Pra não deixar morrer a memória do cara, entendeu? Através do orfanato e do asilo. Ele se amarrava em velho e em criança. Aí Grande Tim. quando ele queria escrever uma música, sabe? Ele ia lá com as crianças, dava uma volta com os velhos, sabe? Quando ele queria ficar de boa, sabe? Quando ele queria ficar tranquilo. Esses caras são muita pressão, por isso que eles são todos drogados, né, cara? Muita pressão em cima. Da mídia. Muito curioso. Tim Maia foi uma grande vítima da indústria fonográfica, da mídia. Foi muito explorado. Principalmente pela Globo. Fã livre, né? Usaram as músicas fã deles livre, né? e sem pagar direito. Enfim. Ele também foi uma voz de protesto, né? Muito atuante, tinha uma personalidade. Eu acho que o Tim Maia é um gênio da música brasileira. Quando se fala de Tim Maia, né, galera, né? Se deixa pé, né, cara? Sem dúvida. Eu assisti um show do Tim Maia em 94 ou 95, não sei. Ele morreu em 98. 98, 97. Tem uns 12 anos, né? 10, 11 anos, alguma coisa assim. Eu lembro desse jogo que ele estava falando. Como vai ficando bonito o desenho, viu? Era uma gravação do Criança Esperança, pô. Ele morreu na gravação, né? Foi? A semana inteira, sabe? Ele começava. Não, era um show no interior. Era no depois mesmo, entendeu? Pra levantar fundos, né? Que tava já falido, entendeu? Tava bloqueado. Daquele espírito foi que ele passou mal. Ele passou mal. O cara morria e voltava, né? Olha o tamanho da carreira da cocaína do cara, David. De manhã cedo era. Fora as 3 garrafas de uísque que era. Caralho, não tem como. O coração do bicho explodiu. Ele pesava 140 quilos. Ó, era uma carreira desse tamanho. Isso quem? Tim Maia. E maconheiro nada também, né? Eu tô imaginando só o impacto desse diálogo nesse vídeo no YouTube, velho. Mas enfim. Maconheiro nada, cara, né? Vou postar. Pode pôr. Como é que posta? Eu criei uma conta e posto os vídeos lá. A conta do Gmail já é fechado, dá pra postar qualquer coisa. Maravilhoso. Nossa, ficou bonito o trabalho do início ao fim, com um diálogo muito louco também. YouTube Brasil, mostrando aí a arte das ruas. O cara falou que ele acordava de manhã cedo, morava em baseado, fazia as carreiras, pegava um jornal e colocava um caderno aqui no bolso, pegava a malha de jornal, sabe, pegando já. Aí ele lia jornal e escrevia aqui, ó. Entendeu?
crítica do dia, entendeu? Escrevia. Pirata demais. Pega uma aí pra mim, Ed, por favor. Agora. Gente, ficou massa. Tem um que viu? Tem uma caneta grossa, tem? Desce naquele estojo, embaixo desse escova de dente, na mesa. Aqui, ó, na mesa. Tem uma escova de dente aí, ó. Embaixo disso aí. Tem um estojo. Pô, demorou muito, viu? Uma coisa rápida, né? Ah, Tiago, não é. Só podia ser feito mais rápido que ele. Acho que vamos ver ele. Eu quanto tempo dá? 5 minutos? Você que é rápido demais, eu tô pinto, eu tô no nível bom, sabe? Eu gostei do lado que tá aparecendo nesse vídeo. Eu tô pensando em fazer aqui dele. Olha que esse bagulho aqui pra atrapalha pra passar o dedo, não é, velho? Vou pintar um preto e branco. Com um colorido.